está no ar mais um Fórum Permanente de Extensão Universitária, hoje realizado no Centro Cultural de Inclusão e Integração Social, o CIS Guanabara. Nós vamos ouvir relatos de participantes sobre tecnologia e qualidade de vida no trabalho. Tecnologia social, experiência de gestão, visões sindicais, são alguns temas abordados. Confira. Nosso objetivo principal é o de permitir que a sociedade se manifeste sobre as tecnologias que a academia ajuda a introduzir na sociedade. Nem tudo o que nós fazemos é positivo para o trabalhador ou para o ambiente do trabalho. Nem todas as tecnologias são como a caneta Bic e a escova de cabelo, que serve para qualquer pessoa no mesmo tamanho. Armários de cozinha dependem da altura, dependem do peso que a gente vai guardar. Isso é claro que é uma metáfora. E é necessário que a sociedade devolva suas críticas para que a gente possa aprimorar o trabalho de inovação tecnológica colocado ao serviço da sociedade. É sempre uma forma de transformação. Então, quando nós começamos a discutir a questão tecnológica, tecnologia de informação, ou tecnologia de informação e comunicação, é sempre em busca de alguma coisa que uma pessoa quer. Então, ela como meio, ela pode ser um meio para estimular relacionamentos, um meio para potencializar a produtividade das pessoas, um meio para melhorar a qualidade de vida de alguma forma dessas pessoas. E no caso do trabalho, é isso que deve acontecer também. Exatamente. Então hoje, quando nós pensamos no trabalho, por exemplo, o tempo de deslocamento de uma pessoa para se relacionar com um cliente, um fornecedor. Então ele precisa efetivamente estar praticando o deslocamento? Hoje existem formas, meios a gente executar a mesma tarefa, que é o relacionamento, utilizando tecnologia. Vai usar uma tecnologia de comunicação online, uma tecnologia de videoconferência, que vai suprir o momento do deslocamento, melhorando a produtividade e, ao mesmo tempo, a qualidade de vida, porque vai diminuir o estresse e todos aqueles impactos que a gente tem no trânsito. Como adequar tecnologia, descoberta científica, à realidade dos trabalhadores? Acho que a principal dificuldade é antes conhecer as demandas dos trabalhadores. Acho que isso que a universidade ainda não tem conseguido captar. Então, antes de pensar em adaptar o que a gente faz para uma outra realidade, acho que primeiro a gente conhece essa realidade, vê as demandas, e então a universidade deveria trabalhar com essas demandas, transformar essas demandas em problemas científicos e enfrentar eles através do desenvolvimento científico tecnológico. Qual o seu hoje um exemplo ligado à realidade do trabalhador que atua em cooperativas de reciclagem? Fala um pouquinho disso e a relação da tecnologia nessa realidade. As cooperativas e associações de cooperativas hoje têm sido um movimento muito forte que tem demandado da universidade uma postura mais proativa, mais ativa em relação às suas demandas, né? Então, tem muitas experiências que querem, digamos, entrar na cadeia produtiva do lixo, além desse pequeno trabalho que eles fazem de coleta, que é o que a gente conhece mais evidentemente, e começar a fazer um trabalho de mais qualidade, contratado pelo poder público, como prestadores de serviço, reconhecidos como monitores, como agentes ambientais, e para isso eles precisam de ferramentas, de instrumentos, para tornar o seu trabalho mais adequado, menos alienante, mais, digamos, com maior qualidade de vida no trabalho. Então, acho que essa é um pouco as necessidades que têm aparecido em relação à organização de trabalho, movimentação de carga, caminhões adequados, equipamentos de proteção individual. Essas coisas todas têm aparecido como demanda para a universidade trabalhar junto com os catadores para desenvolver tecnologias. Não necessariamente a tecnologia significa melhoria de qualidade de vida para o trabalho. Evidentemente que existe boas exemplos de que a tecnologia melhora o ambiente de trabalho, melhora até o conforto, melhora a sobrecarga para o trabalhador. Entretanto, a gente percebe que se por um lado melhora para alguns, muitas vezes os problemas maiores são externalizados com o processo de terceirização de determinados processos produtivos. Há uma intensificação do ritmo de trabalho
diante aí dessas novas tecnologias, trabalhando inclusive várias horas a mais, muitas vezes horas extras, trabalhos extraordinários. É uma objetiva intensificação com a tecnologia, ou seja, mais movimentos, a hipersolicitação de movimentos muitas vezes, que estão trazendo inclusive problemas musculares para os trabalhadores. Já temos aí vários problemas aí de ordem mental que são vinculados ao trabalho diante dessas novas tecnologias para alguns trabalhadores, né? Distúrbio de sono, síndromes várias, né? Assédio moral no trabalho, né? A pessoa não dá conta de atingir a meta, então ele começa a ser perseguido, né? Então, se por um lado melhora para alguns, não é para todos, né? Então, o que os trabalhadores defendem é sim um aumento de produtividade, mas que seja balanceado com a capacidade instalada na empresa, né? Bem, a tecnologia é algo absolutamente presente em todas as dimensões da nossa vida, né? De forma que, no âmbito particular do trabalho, não poderia ser diferente. A tecnologia cada vez mais penetra no ambiente da produção, né, do trabalho, e traz efeitos, embora nem sempre perceptíveis, mas muito importantes sobre a forma como se organiza a produção, como se organizam as relações de trabalho e como, enfim, se organiza a vida, né, das pessoas a partir do trabalho e da tecnologia. Você poderia nos dar um exemplo disso? Podemos pensar, por exemplo, no aparelho de telefone celular, né, que eu acho que é o mais emblemático dessas mudanças. É uma tecnologia que penetra em vários aspectos da nossa vida, não só no trabalho, e de fato o que ele faz é confundir essa forma como a gente se relaciona com o trabalho, com o tempo de trabalho, né? Dilui essa fronteira entre o tempo que a gente tem para dedicar ao nosso trabalho e à nossa vida, né? À nossa família, ao lazer, ao estudo, de forma que a gente está sempre amarrado a uma tecnologia como essa, né? Esse Fórum Permanente de Extensão, existe uma preocupação em relação à tecnologia focada no social. E o trabalho também está nesse contexto. Queria que você desse algumas sugestões de como a tecnologia pode contribuir e essa ligação entre a tecnologia e a sociedade. A gente tem refletido muito sobre o tema da tecnologia social, né, que pode ser entendido como essa base material e cognitiva para a construção de um ambiente de trabalho mais pautado em valores de solidariedade, cooperação, valores democráticos, de participativos, né? Ao contrário de uma tecnologia que vem sendo amplamente adotada no ambiente de produção, que é inerentemente excludente, né? Que exige uma hierarquização vertical do processo de trabalho, a segmentação dos processos de trabalho, aliena o trabalhador, né? Não utiliza o seu potencial criativo. Então, a tecnologia social é o termo que a gente utiliza para essa tecnologia, o conjunto de tecnologias que gerariam essa mudança no contexto de trabalho e na própria organização da vida das pessoas. Ou seja, ela seria materialização de outros valores, que não os da competição, ou da produtividade, ou esse movimento de poupar mão de obra que é tão comum hoje no ambiente produtivo, né? A grande importância da análise de risco, e principalmente análise preliminar de riscos, é você ter a possibilidade de identificá-los, né? Identificar esses riscos numa fase anterior à execução dos trabalhos. Dessa maneira você pode reconhecer os riscos, avaliá-los, verificar o seu potencial de causar acidentes e daí tomar medidas corretivas ou preventivas no sentido de evitar ou impedir que os danos aconteçam. Porque você tem uma situação, quando você pensa em risco, você tem sempre que pensar no tripé, risco, perigo e dano. E o risco é aquela coisa que está presente, mas pode estar controlada, um buraco, né? Até devo usar esse exemplo, porque eu acho que ele é muito simples, fácil, todo mundo consegue entender. Você tem um buraco numa determinada localização de uma empresa,
ele oferece um risco. Agora, a partir do momento que você faz uma mudança na empresa e as pessoas começam a circular, você está expondo as pessoas a aquele risco. Aí já se tornou uma situação de perigo. E aí, se uma pessoa cai, ela tem uma lesão, é o dano. Então, a grande importância de se analisar previamente é controlar ou até mesmo, quando possível, eliminar os riscos existentes. A Flascom é uma fábrica de embalagens plásticas do ramo químico aqui da região de Campinas, que há 10 anos, completam agora em junho, ela está sob a gestão dos trabalhadores. Há 10 anos atrás ela estava num processo de falência, fruto da crise da década de 90. Antes de falir, os trabalhadores decidiram assumir a gestão, colocar para fora o antigo subproprietário e os gestores antigos e assumirem eles próprios a gestão da fábrica. Desde então tem mantido funcionando dessa maneira. Como que é exatamente essa maneira? O conjunto dos trabalhadores se reúne mensalmente numa assembleia, eles elegem uma comissão de 12 representantes de setores e turnos diferentes que se reúnem semanalmente para decidir sobre o que comprar, o que pagar, o que produzir, como produzir, os preços, questões jurídicas e administrativas. E esse conselho, que a gente chama de conselho de fábrica, designa 3 representantes de setores. Então, setor comercial, produção e a parte administrativa, que faz o trabalho cotidianamente sobre a orientação e as coordenadas do conselho de fábrica, que se reúne semanalmente. Então, o funcionamento é um pouco assim, diante de questões mais duvidosas ou problemas que estão fora aí dessa orientação geral que a assembleia dá e que o conselho dá, a gente faz assembleias de turno, que normalmente são quinzenais, para debater os pontos polêmicos ou questões de mudanças que devem ser feitas na gestão propriamente. E a questão da tecnologia nesse contexto? Como ela se insere e quais são os principais desafios dessa gestão? A questão da tecnologia tem duas coisas envolvidas, né? Porque ele primeiramente tem a ver com o fato que ela não está... As máquinas não trabalham sozinhas, elas trabalham junto e a partir do comando dos trabalhadores. Então, o fundamental de diferente que tem na Flasco é a maneira como se dá as relações entre as pessoas. Então, a gente tem uma forma diferente de lidar com cada máquina. Tem máquina sopradora, tem máquinas que acabam funcionando mais ditando o ritmo do trabalho, e tem outras máquinas que é o operador mesmo que faz ela funcionar. Então, isso... Há 10, 12, 15 anos atrás, antes da gestão dos trabalhadores, isso era gerido de uma forma a utilizar mais rapidamente a força de trabalho dos trabalhadores. A maioria saiu adoecido, com LER, DORT e vários outros problemas de saúde. Atualmente, a gente tem, primeiramente, uma jornada de trabalho de 6 horas dia para os trabalhadores não ficarem submetidos a esse maquinário que é degradante, pesado, mais do que isso, 6 horas dias que já é bastante. Tem uma alternância grande das pessoas nas suas funções, mesmo durante o próprio dia de trabalho, para não ficar com esforços repetitivos. E nesse período de 10 anos, a gente conseguiu fazer pequenas alterações, mas que acabaram tendo, tanto do ponto de vista do próprio processo de trabalho individual de cada um, como da produtividade geral do trabalho, melhorar bastante o índice de produtividade e a saúde mesmo dos trabalhadores. Tanto... Há 3 anos eu exerço uma assessoria na DGRH e uma das inquietações que eu tinha e levava para a coordenadoria era, de certa forma, o quanto se falava em qualidade de vida, se escrevia muito, acho que enquanto universidade a gente tem tanta coisa fundamentando isso, mas efetivamente, em ações práticas, em ações cotidianas, muitas vezes eu acho que ficava um pouco aquém. E nessa perspectiva, eu fiz uma proposição de que os espaços, basicamente recepções, halls, todas as diretorias, copas de funcionários, pudessem receber seus móveis ou seus reformados, ou muitos dos que estavam já descartados na área de bens disponíveis da DGA fossem recuperados, transformados, customizados e retornassem à área, como uma forma de você promover uma qualidade no espaço, você sensibilizar a clientela para as possibilidades que o mobiliário tinha e que muitas vezes as pessoas não se apercebiam. E isso, assim, tem impactado na DGRH,
positivamente tanto os usuários de lá como as inúmeras pessoas que por lá passam. Eu entendo que e por que na DGRH, né? Porque ela é um órgão que capta pessoas, pulveriza essas pessoas para a universidade toda através dos seus concursos, das contratações. Eu tenho alguns indicadores de satisfação da clientela, tenho indicadores de quantidade. Até hoje, já 183 peças foram recuperadas, seja da própria área ou da área de bens disponíveis. E já 3 unidades já fizeram trabalho comigo e tenho, assim, acho que umas 8, assim, querendo conhecer melhor o projeto e se interessando. E eu acho que eu realmente acredito nessa forma de você impactar para o sustentável. Este foi mais um Fórum Permanente de Extensão Universitária. Hoje, aqui no CIS Guanabara, nós conversamos com especialistas, pesquisadores, convidados sobre tecnologia, sociedade e qualidade de vida no trabalho. Você confere esse compacto de entrevistas e também toda a programação da TV Unicamp por meio do site rtv.unicamp.br. Até o próximo fórum.